É um novo que você quer que eu crie? É isso aqui que já tá pronto? Onde é que tá a setinha? Não entendi. É nesse mapa aqui? É o que tá sem lugar, tá. Tô olhando pra ele aqui. Onde é que tá a setinha? Que setinha? Não tem setinha nenhuma, cara. Isso aqui vermelho é um cogumelo gigante. Não tem setinha, não. Isso aqui é uma ravina com um lago de fogo. E aqui estamos nós. Entendeu? Pedro, amanhã você vai gravar live de tarde e de manhã? Eu pretendo, cara. Tanto de tarde quanto de manhã. Gabriel, pega na mão. Você quer que eu pegue o mapa na mão? Tá bom, vou pegar o mapa na mão. Ah, você quer ver onde é que eu tô em relação ao mapa, né? Ah, tá, entendi. Então, em relação ao mapa, eu tô aqui, ó. E o mapa estaria pra cá. E eu vim por aqui, ó. Ele se encaixaria ou aqui. Mas eu já coloquei e não vai. Olha lá, o meu ponto branco tá lá em cima à esquerda. Tá vendo? Pedro Machado, de que jogo? É, cara, ele tem que ficar por ali mesmo. Depois eu acho um lugar pra ele. Deixa eu ver se já queimou o minério. Eu achei que tinha pego muito, nem peguei, foi pouquinha coisa. Agora precisamos passar a faca. Opa, minha espada tá acabando, tem que pegar outra, vou aproveitar já guardar o ouro. E o ferro, e a gente precisa minerar ferro pra caramba. Precisamos ir no Nether. Ah, sim, vocês não me lembraram, né, de fazer as plaquinhas com os nossos objetivos. Eu vou deixar lá no centro da vila, não vou deixar aqui. Mas um dos objetivos é terminar essa casa aqui. Não, cara. Jogar no console às vezes é complicado por causa disso, não tem muita precisão. Ainda tem que fazer duas plantações. Pedido de amizade, vou aceitar assim que terminar a live. Aliás, a live tá acabando daqui a pouco, hein, galera. E aí de tarde talvez não dê pra começar outra. Se der, com certeza vem, mas eu tenho que resolver um esquema aí, que eu acho que vai tomar bastante tempo. Tá, vou passar a faca ali nos animais. Esqueci de pegar a terra de novo. Não tem problema. Vou pegar um pep aqui. Um pep tá de bom tamanho. Ixi, aqui já lutou também. Vamos lá, todo mundo, hein? Ah, nem lutou. Aqui tem mais espaço do que ovelha. Infelizmente, com o Minecraft lagado, eu não posso fazer as plantações muito com um cercado assim muito grande, não. Vamos lá, todo mundo comendo, que já já vou passar a faca, hein? Vamos passar a faca só nas grandes, nas pequenas não. Pedido de amizade recebido, quando finalizar eu aceito, muito obrigado. Mais um seguidor, muito obrigado também. Seja muito bem-vindo aí ao nosso canal. Opa, matei um bezerrinho, ó. Que maldade. Esse cara é muito mal. Opa, outro bezerrinho, foi mal. Ah, minha espada acabou. Acabou, eu vou com o machado, então vou não. Vou ter que ir um por um aqui pra poder poupar os bezerrinhos. Ah não, velho, não era pra tirar a escada. A galera já tá cabreira aqui, hein? Vou pegar só os grandes, fiquem tranquilos. Sinto muito, ué. Não tá pegando, o que foi? Ah, é porque buga, né? Ainda tá bugando. Mesmo detonando uma boa parte deles, ainda tá bugando pra caramba. Não faz não, ovelhinha, não faz não que é pior. Seu destino já foi selado. Ai, caramba. Estão se protegendo nos bezerrinhos, né? Isso é covardia. Beleza, minha pontaria melhorou de novo. Sem pegar bezerrinho, só nas ovelhas grandes. Algumas estão crescendo e já vem com a faca também, não quero nem saber. Bora! Beleza, já fechei todas as grandes. Os bezerrinhos podem crescer aí. Mais um seguidor da Núzia, seja muito bem-vinda. Depois eu vou assar isso aqui. Agora eu tenho que pegar mais madeira também. Mais um pack de lã branca. Agora eu tenho que alimentar. Alimentar não? É, alimentar e passar a faca nos porquinhos também. E depois nas galinhas. Nossa, as galinhas vai ser muita coisa. E nas galinhas vai ser difícil não matar as pequenininhas, né? Ah, tem até uma galinha aqui. Vamos lá, todo mundo se alimentando aí, ó, reproduzindo, hein? Quero ver toda a porcaria aqui. Tá bom. Vamos lá, vamos pegar esses daqui primeiro. Vou passar rápido assim que evita pegar os pequenos. Ou não, né? Ih, caramba, já acabou outra ferramenta minha. Vai ser com enxada, picareta, eu não vou gastar aqui nem. Prefiro bater com a mão. A galinha vai embora também, na brincadeira. Nossa, aqui demora um ano pra matar. É mesmo que ir pra mão. Uma hora vai, né? Vamos ficar fazendo a carnificina aqui. Opa, pequenininho não. É bom que os pequenininhos eles vivem mais, então, né? Se eu errar um. Bora. Vai terminar com a ferramenta rapidão. É porque tem pouco, né? Só quando ele grita que ele morreu. Eu tenho que diminuir o número porque tá lagando demais o jogo. Mesmo a minha internet sendo muito boa, não sei por que isso tá acontecendo. Não era pra acontecer, né? As plantações eu vou deixar mais ou menos do mesmo tamanho. O que laga mesmo são os mobs, né? Daqui a pouco minha enxada acaba. Não foge não, cara. Você tá se escondendo aí, ó. Agora sim, agora eles estão apagando mais rápido. Vou deixar só os pequenos. Vou confirmar o pequeno. Vamos lá. Depois as galinhas. Aí que vai lagar pra caramba mesmo. Isso aqui já tá grande. Cadê? Tem mais grande aqui. Mais grande. Tem mais um que é grande também. Pronto, acho que já deu. Já deu. Caramba, eu tô quase sem comida. Já vai anoitecer, a gente vai dormir. Vamos passar pras galinhas.
Você só pode dormir à noite, sério? E agora o que de manhã? Deixa eu ver o que vocês estão falando aí. Paulo Henrique, amanhã é todo dia. Pretendo, Paulo Henrique. Tomara que eu consiga. Vamos lá? Bastante coisa, hein? Eu gosto de deixar assim dessa forma. Pra mim é mais organizado. Mais uma galinha voando aqui do lado de fora. Não podia. Aliás, deixa eu pegar os ovos aqui primeiro. Isso aqui acho que vai ter que ser na espada mesmo, hein? É muita galinha, cara. É, né? Por isso que tá lagando. Eu não vou usar a picareta. Eu vou pegar uma espada. A galinha eu queria reproduzir mais. Eu preciso pegar terra pra tampar aquele buraco ali que eu não tampei ainda. A galinha eu queria muito reproduzir mais. As lhamas ainda estão nadando na piscina. Tá na quarentena, né? Não precisa trabalhar a lhama, não. Cadê? Ovos, tá aqui. Aí dá pra fazer bolo já. Se tiver muito item também de uma coisa só, parece que larga também, né? Aqui. Deixa eu botar a pepita aqui. Nunca vai usar agora, né? Mas. Cadê a espada? Tá aqui. Beleza. Só preciso de uma. Eu vou ficar com uma sobressalente aqui também. A de diamante eu não vou usar nem a pau. Ainda bem que não conseguiram destruir essa. Vamos lá. Tamo na reta final, hein, galera. Daqui a pouco a gente vai finalizar. Hoje eu comecei às 7h40 da manhã, mais ou menos. Comecei cedo hoje. Esqueci a terra de novo, caramba. Tá de brincadeira. Fazer isso aqui, ó. Pronto, sai daqui e vem pra cá. Aí, acabou. Acabou o problema. Vou alimentar primeiro as galinhas e depois eu sair matando geral. O cara falou que eu não tenho coração, tô matando galinha. Uma galinha pra comer. Caraca, acabei de tirar os ovos da outra que elas colocaram. Como se desse pra pegar o. Fazer alguma coisa com os ovos, né? Além de bolo, claro. Dá pra fazer o quê? Só bolo, né? Com os ovos da galinha? Sim, e bater e jogar num lugar e vai nascer pintinho. Mas isso acho que não dá, não, né? Eu vou passando a faca agora, pelo menos aqui é um hit kill, né? Caraca, eu tô passando o rodo. Farm de galinha aqui, ó. Ixi, vai até o pintinho na brincadeira. É bom pra conseguir pena também, dá pra fazer farm automática, galera. Agora, por enquanto, ainda vai ser tudo no manual. É, rapaz, hoje vai ter plano frito. Tome. Os pequenininhos vêm pra tentar proteger, mas não adianta não. As grandes vão pra panela. Rapaz, tá com a pontaria boa, hein? Tem mais duas grandes aqui. Pronto. Mais uma grande aqui, deve ter se transformado agora, né? Onde você vai, os pintinhos vão também. Beleza. Ó, alguns packs aqui, ó. Aliás, alguns não, né? Eu vou deixar lá, preciso trazer semente pra cá, hein? Tá. Isso aqui, em qualquer lugar que eu plantar, nasce? Vou fazer um teste aqui. Acabou. Abóbora planta depois. Isso aqui é só pra fazer um teste. Vou colocar ovo ali. Eu vou deixar esses ovos pra quando eu for fazer a farm automática. Agora estão todas as galinhas e começa a fazer com ovo mesmo. 20 pessoas online, sejam todos muito bem-vindos. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí. São vídeos novos todos os dias. Mais de 8 mil vídeos pra você maratonar completamente de graça. Mais de 60 playlists, galera. E pra você que quiser ser membro e quiser realmente investir no canal e ajudar a gente, tem um botão aí, seja membro, embaixo do vídeo. Você vai poder jogar online com a gente sempre, sempre que a gente estiver online. Abre aí. Aê. Ó, daqui a pouco já vai dar pra começar a fazer algumas flechas envenenadas. Vamos lá, galera. Vou começar a me despedir aí. Vocês podem colocar as últimas mensagens de vocês no chat, que eu vou começar a ler já já. E hoje de tarde não vai ter, amanhã vai ter live de GTA. E talvez hoje ainda eu consiga adiantar mais algumas coisas, fazer colheita e tal. Mas eu não vou fazer em live não, tá, galera? Colheita, essas coisas assim eu costumo fazer offline. Mas a galera que tiver membro aí vai poder entrar comigo pra poder me ajudar aí também. E aí eu tô projetando fazer o seguinte. Um dia live de Minecraft, outro dia live de GTA. Vamos ver se a gente consegue fazer sempre assim.